O cara que trabalha em Uber, o cara que trabalha no iFood, a atual justiça do trabalho considera que ele não é empregado. Quando na realidade ele é. Sim. Até muito muito motorista de Uber fala, tem cara que um cara que falou para mim assim outro dia, eu sou empreendedor. Eu falei, como ser é empreendedor? Não, eu trabalho quando eu quero. Tudo bem, você trabalha quando você quer. Mas para você ter o um mínimo para sustentar a sua família, quantas horas você trabalha por dia? Ah, eu trabalho 12, 14 horas. Então eu falei: você não trabalha quando você quer. Você trabalha o quanto você precisa para se sustentar. Não é quanto você quer. Você pode dizer: ah, hoje à tarde eu não vou trabalhar porque eu estou cansado. Tudo bem, mas você vai ter que ir à noite, fome. senão você passa fome. E no fim, a, o Uber, se você sofrer um acidente. Não tem nada. Se o seu carro quebrar, bater, não tem nada. O problema, é... O problema todo é seu. A gasolina aumentou, o problema é seu. A minha pergunta você é empregado ou é patrão? Porque eles dão a entender que o cara é empreendedor, é patrão. Não, o cara é um empregado. E a legislação trabalhista, ela não olha para esse trabalhador. A última vez que eu ouvi falar eram 5 milhões de trabalhadores de aplicativos. É muita gente. É muita gente.